Me gusta comer un bagulho teu. Não? Aqui. Não, na moral. Tá bom. Mano, deixa o maluco caindo lá sozinho. Ele não vai conseguir. Ou ele cai aqui com a gente, ou ele cai lá sozinho. Eu aconselharia ele a cair em Minas Matreiras. Eu vou cair em Minas Matreiras e vou. Se vira. É. Cagão. Cagão vai pra Pandora, velho. Porque Pandora tá longe. Eu vou cair aqui, vou quebrar, vou ir lá pra debaixo da casa. Ah, não acendeu ainda meu bagulho. Brother, eu tenho um pente para gastar nesse momento. Eu vou revivar um Tenshir e assistir de novo. E botou uma parede aqui sem querer. Eu entendo, amigo. Eu entendo o seu caso, amigo. É, agora eu comendo. Não sei como é que eu vou tirar as outras casas se eu não tenho bala de nada. E munição eu tenho pouca também. No caso, né? Eu acabei de falar isso. Olha aqui nessa casa, mano, que não é na outra, é na outra, né? É na outra. Mano, eu tenho 10 munições. Eu, sinceramente, não... Realmente não sei se caiu gente aqui nessa casa. Nem só que a outra salvou nós. Mais ano, mais bala. Chesnei. Mano, eu tô sem 12. Mas não quer dizer que eu não consigo jogar. Os malucos fez um aqui. Ai, uma pump. O problema é que eles estão perto da CA. Pá, merda. O problema é que eles também. Não é problema, na verdade, né? O bom é que eles estão perto da safe também. Então. O problema, na verdade, seria eu ir até eles do que eles virem até mim, porque eles estão em grupo e eu tô solo. Daqui a pouco eu tô com mais bala de. Eita, nós. Se não foi, eu passo a gente aqui. O jogo tá colaborando, velho. Alguém caiu.
Nem tanto. Quê? Tá bom. Galera, eu acho que vocês não ouviram que o fone tá um pouquinho longe do meu pai, né? Mas se a internet começar a ficar ruim, é pra eu desligar por causa que ele tá trabalhando de casa. Então eu tenho que colaborar, né, gente? Mas aí de noite eu tento trazer alguma coisa de interessante pra vocês. E é isso aí. Eu vou me rotacionar. Porque eu tô rotacionando cedo. Ai, não, não, não. Ah, velho, tá vendo? Aí depois no fim da partida eu não tenho material. Não sei por quê. Ah, continuando. Porque. Ah, o cara que tô na moral. Por que que eu tô rotacionando cedo? Pra ganhar tempo no meio da safe. E pra que quando o inimigo chega eu já esteja junto do meu squad. Se você cai longe do squad, você literalmente é obrigado a rotacionar cedo pra perto dele. Ou você tá ferrado, velho, porque. É a vida. Se você não tem. Ai, morri! Filho da mãe, mano! Ah, velho, na moral, eu não tomei esse dano desgramado, velho. Eu vou ter que lutear aqui agora. Pra ver se eu acho uma atadura ou um kit. Na moral mesmo, o jogo. Me trollou do mal agora. O jogo foi mal comigo, velho. E ainda não vai me dar nem kit nem atadura. Ah, não, acho que eu tava do outro lado. Cara, que ódio que deu nesse jogo agora, hein? Que ódio. Eu não vou atrás desse baú. Esse baú é troll demais, hein? Mano, eu tava jogando John Wick Squad com meus amigos uma vez. A gente tava aqui, né? Aí rushou vários malucos em cima da gente. E nós não tínhamos o que fazer, tá ligado? Tava todo mundo sem vida. Aí nós deitou todo mundo e um dos malucos conseguiu deitar nós. Vou pegar esse baú. Mano, atadura, vai baúzinho. Colabora, colaboração, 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 baúzinho. Ah, vi atadura. Vamos nos encontrar aqui. Ah, segunda pergunta que eu vou fazer pra mim mesmo e responder pra vocês. Depois de rotacionar cedo, se você tá sem shield ou sem alguma coisa assim, não é ser pidão, tá ligado? É porque os caras têm que ser humilde também e te dar um shield, né? Você tá sem shield, eles estão full shield, se ele tiver um shieldinho também. Ah, isso aí não é Pandora, esse modo não tem shield. Você é burro. Não, velho, tô falando de um squad normal. Aqui nesse modo vocês entenderam, né? O que eu quis dizer. Ah, só que é outra azul. Eu vou levar no lugar das ataduras. Já vou translocar essa aqui pra cá, né? Porque só que a outra vai vir aqui. Vai dar um tiro de pão, puxa só que a outra. Mano, vocês viram, né? Quando eu tava lagado aquela parte do HS que eu dei na outra. Vou puxar eles mais pra cá. Agora eu vou ter que ser esperto. Vamos ver quem é melhor de sniper, né? Não vai dar pra rotacionar pelas costas. Então eu vou rotacionar por baixo. Quando ele parar pra mim, eu vou assinar.
Ele sabe que eu tô aqui, então eu transloco pro outro lado. Eba, a amizade chegou. Boa, gente. Mano, eu só não entendo porque o cara fica buildando assim até o fim da vida. Bom, vou deixar meus amigos subir. Se a construção cair, a culpa não é minha. Ah, velho, eu vou subir logo, velho. Não quebra, não quebra. Tá mais fácil. Mas renasce o cara. Isso. Renasce. Fora que o inimiguinho, né? O nosso default builder não fosse dos melhores. Mas eu tô indo o maluco do nosso time, velho. Vocês tão vendo, né, como é que funciona a pistolinha aqui. Bro, bro. Eu escuto tiro na nossa esquerda, velho. Mas é melhor deixar os caras brigar do que brigar nós com eles e morrer. Além de estar com um a menos, a gente não é dos melhores squads. Pelo menos não é, não deve ser. O melhor squad da partida, mas não é, tá? Vem com essa, não. Mano, campeonato nessa casa não é uma ideia, viu? Quando é que vai aparecer alguma coisa nessa TV de novo, hein? Vamos acabar com a casa, velho. Inimigos, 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 inimigos.
Nossa, rolando. Quer dizer, eles rolaram, né? Nós três mais um. Ah, não. Tá vendo quatro kills ali, eu já falo... Quê? O maluco estourou nessa mini box, velho. Eu achei que ele ia soltar mó trap, mas aí eu lembrei que não tinha trap. Aí eu só quebrei. Deixei o maluco vir. Onde é? Onde é? Ficar aqui por cima da casa, né? Faz mal a ninguém. Mano, tem cara ali, ó. Ali, ó. Cuidado com as costas, gente. Vai dormir? Ai, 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 vem! Help! Help! Help, mano! Mano, ele tá solo! Aqui! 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 Tem maluco aqui, ó! Ele tá rilando! Ele tá rilando! O maluco tá rilando! Levou! Levou a costa! Levou a costa! Maluco rilando, levou a costa! Boa! Fecha! Fecha box! Não tem atadura! Tem atadura dentro da casa, eu vou lá buscar! Mano, muito humilde esses malucos. Ah, o maluco tá restando já. Eu vou correr, mas por quê? Boa, ressuscitamos o banner. Não! Revivido! Maluco, vem! Pepino! Role! Maluco, acho que é o sniper americano, rapaziada. Preciso usar na cara dele, pelo amor de Deus. Oh, só chimbando ali, ó. Só chimbando. Puxou! Era demográfica aqui, velho. Fui. Canal! Ufa! 6 kills!